Pensou em Tibia Coins, pensou em moedas. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack, roleta, Crash Game, High Low, Sports Bet. Sem contar com a chance de você ganhar 250 Tibia Coins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Proposto, olha o carnaval que fica. Me derrubaram aqui! Essa aqui é as coisas que eu tô usando ali. Meu Deus, como você morreu? Tô no debuff e tomei a Wii. Que absurdo, velho. Que absurdo, que absurdo, que absurdo, cara. Faleceu. Os bichos nem me irritam. Os bichos não se mexem quando eu passo do lado deles. Contando a história triste dos amigos dele que morreu pro chão. Ah, morreu. Ah, morreu, velho. Morreu, já morreu. É o combate, tem que matar. Mendigo do lado dos caras. Ah, que Que sustão, hein? Velho, nós estamos aqui em maior confraternização. Que foi isso? É louco. É que você tá conferindo o boss da mãozinha? Uhum.
Eu já achei esse boss. Já. Cara, ô, você mesmo, o Sil do Dark Torture, eu cliquei no boss, cheguei lá, não vi, não tinha nada, cliquei, voltei. GG. Ah, esse aqui não vai ter como. O que mais faz isso é o do Hellhound lá, velho. Será que eu vou nesse aqui? É muita paralyzer, velho. Ah, sem SD não vai dar não, velho. Reitar é confiança, né? Reitar é full service de Menino, explica pra gente a pulada do Drufox. Sai dessa porra. Não, sai dessa merda aqui. Tá lugar. Esse lugar você nojento. Ou você comprou? Porra de bêbado do caralho. Isso. A gente acabou as apoias sem SD, tá ligado? Vai ficar 5 anos pra matar o boss, se achar. Não, não sei não, o negócio não é isso. Eu vim fazer graça aqui no Defiler aqui, eu tô bêbado. Tô... sem SD. Tem que matar os bichos na chave disso. Rapaziada, quinta-feira nós tá chegando em Libertabra. Isso é uma guerra massa e o bagulho vai ficar quente. Tamo junto e é nóis. Saiu sábado. E ficamos só falando do chat. Ah, porque o chat é isso? E o que será que o chat tá fazendo? E olha, essa aí é a musiquinha que o chat gosta. Mó putaria! Deus, morri! Merda! Merda! Morri igual um... Meu Deus, mano, esse cara é o pior da história, velho. O pior player da minha vida! Ele morreu pra bicho! Já trabalhou o quê? Olha que pessoa. Está muy pro tu récord de reward, ya sé, güey. Sí, sí, está bien. Lo que pasa es que cuando... Por fin, güey. Por fin. Buena, güey. Grit. A la verga, güey. Por están, fin. ¿Dónde están? Por fin subí. Se cumplió. No, Elena. ¿Sí? La tabla se mueve hasta el server side. La tabla se mueve hasta el server side, creo. Creo que la tabla se mueve hasta el server side. Aquí pues siempre he sido top. Pero acá... Bueno, es que acá todavía me falta. Pues decir, cuando tenga 80% de Magic 43, cuando falte 80%, automáticamente va a cambiar a Magic Level 42 en barra. ¿Por qué? Por el loyalty. Ahorita, pues si tengo 2 de loyalty. All you